final dos anos 1940, o empate entre a democracia e o comunismo, que por um lado dá origem à OTAN, também provoca a Guerra da Coreia. Tanto a guerra de propaganda quanto a corrida armamentista eclodem com o teste de uma nova bomba, que é muito mais letal que as bombas lançadas em Hiroshima e Nagasaki. As ondas formadas pela primeira bomba de hidrogênio do mundo vão em direção aos espectadores. Fascinados, eles assistem a algo nunca visto antes. A década assiste a Guerra Fria chegar ao céu. Quando a Rússia entra clandestinamente na Guerra da Coreia, até mesmo com a queda de um grande ícone soviético. Nos Estados Unidos, a paranoia está no ar conforme o intrigante mundo da espionagem chega ao auge. E as pessoas se esquecerão disso, desse tipo de paranoia, porque é um mundo diferente, é uma mentalidade completamente diferente. A cada dia, o mundo adentra ainda mais no caos, ficando cada vez mais próximo de uma terceira guerra mundial. E a paranoia tem potencial para gerar uma destruição mútua assegurada. No Mad World, versão brasileira Centauro. No verão de 1949, os Estados Unidos da América são o único país no mundo que possui a bomba atômica. Uma arma que é capaz de vaporizar 70 milhões de vidas na hora. Esconder de nenhum de vocês hoje o que eu estou sentindo. É certeza que a Europa teria se tornado comunista, como a Tchecoslováquia e Londres nos bombardeamentos de um tempo atrás, se não fosse a explosão da bomba atômica causada pelos Estados Unidos. Vantagem competitiva é uma coisa muito difícil de manter. Seja sobre um negócio, uma pessoa ou um país. A sensação de segurança no Ocidente está prestes a ser aniquilada. Chega aos Estados Unidos a notícia impressionante de que a Rússia explodiu uma bomba atômica. A bomba atômica originária da Rússia recebe o codinome Primeiro Relâmpago. Ela é detonada em 29 de agosto de 1949, onde hoje é o Cazaquistão. Você pode ver que o senso de humanidade corre o risco de ser aniquilado. O Stalin sabia disso. Os russos já estavam trabalhando num tipo de projeto parecido e recebeu informações de seus próprios espiões. E dos partidos americanos similares que achavam que a disputa devia ser mais equilibrada. Eles não gostavam do fato dos americanos serem os únicos a possuírem a superarma. Eles devem ter levado uns 5 ou 10 anos para desenvolver tamanha potência sozinhos. Agora a Rússia tem um segredo. É claro que isso era inevitável, mas o aviso do presidente Truman foi uma surpresa para muitos de nós. No Ocidente inteiro, as pessoas estão assustadas com a notícia. Agora são suas cidades que estão sob a sombra dessa terrível arma. Um efeito imediato da notícia sobre a explosão da bomba russa é o aumento do sistema de segurança de todas as instalações nucleares. Os guardas terrestres se mantêm em forma, treinando constantemente sua pontaria e também receberam ordens de matar qualquer suspeito. Cada centímetro do território de Hanford é patrulhado por aeronaves e bloqueios de estrada de última geração protegem o local. Agora que os soviéticos possuem a bomba, a Guerra Fria fica ainda mais séria. Os dois lados possuem os meios para destruir cidades inteiras, pressionando um botão. Foi a base fundamental da destruição mútua assegurada. Música.
A União Soviética e seus aliados destruíram o caráter democrático independente de várias nações inteiras na Europa Ocidental e Central. Muitos se perguntam se a formação de tropas soviéticas na Europa Oriental é apenas uma demonstração de força ou se eles estariam se preparando para o ataque. É esse o curso das ações cruéis e o desejo claro de estendê-lo a 3 nações europeias restantes que trouxe à tona a situação crítica atual da Europa. Os países da Europa Ocidental são muito pequenos para se defenderem sozinhos em um ataque. É feito um pacto para que as Forças Armadas Americanas protejam a Europa Ocidental. Representantes das nações da Europa se reuniram com o Sr. Edison, secretário de Estado dos Estados Unidos, para discutir aspectos militares do Tratado do Atlântico do Norte em Washington. A OTAN foi vital. Ela tinha vários artigos e o 4º artigo determinava que, se uma nação da OTAN fosse atacada, imediatamente seria declarada uma guerra contra a OTAN inteira. E todos os países da OTAN iriam defender aquele país. E deter o agressor. 12 nações assinaram a OTAN, a Organização do Tratado do Atlântico do Norte. Em Washington, a cerimônia de assinatura do Tratado do Atlântico do Norte foi inaugurada pelo secretário de Estado, Jim Acheson. Eu recebo cordialmente no nosso país e na nossa capital os seguintes ministros que estão reunidos aqui para assinar o Tratado do Atlântico Norte. Nossos povos não querem uma guerra e não glorificam a guerra. Mas eles não vão fugir dela se formos ameaçados. A aliança da OTAN une todas as forças armadas da Europa Ocidental. A União Soviética vê esse ato como uma ameaça, uma preparação para a guerra. Algumas pessoas afirmam que esse tratado é um ato agressivo da parte das nações que ficam no Atlântico do Norte. Isso está absolutamente incorreto. Para nós, a guerra não é inevitável. Apesar da declaração, tropas e armamentos americanos são enviadas à Europa. Nós tivemos que atuar no território deles, então houve uma cooperação maior. E, no geral, era uma boa contramedida à superioridade das armas e do povo que estava no Pacto de Varsóvia. A União Soviética e as forças do Pacto de Varsóvia não estavam contentes com a OTAN. Eles preferiam que a OTAN não fosse tão forte ou tão unida. Agora, o Reino Unido, a França e seus aliados têm acesso à tecnologia militar americana mais recente. Este é um filme de 16 milímetros da demonstração de um assento ejetor da Força Aérea Americana. O avião a jato atinge altas velocidades que impossibilitam um salto de paraquedas. Os americanos a chamam de Tarzan, a bomba dos olhos de touro. Apesar de à primeira vista ser igual a qualquer outra bomba, você logo vai perceber que ela é diferente quando o B-29 Super Fortress usá-la na prática de tiro. A bomba, na verdade, é um míssil guiado por rádio. Observe como ele se inclina para a direita conforme desce em resposta ao controle remoto. Será que ele atingirá o alvo? Sim, não há dúvida nenhuma quanto a isso. Ele vai direto ao centro. Os dois lados brincam de guerra e se entregam a uma guerra psicológica. A próxima etapa da Guerra Fria afetará milhares de pessoas, empurrando-as para o centro de uma grande guerra total. Em junho de 1950, quase 5 anos após o bombardeamento em Hiroshima e Nagasaki, bombas atômicas são novamente transportadas para outro lado do Pacífico, prontas para serem usadas. O motivo? Uma nação dividida. O norte comunista e o sul capitalista da Coreia. A Coreia do Sul era, sem dúvida, uma ditadura e havia muitas pessoas definhando em prisões políticas. Os dois lados queriam uma Coreia unida, mas eles queriam de acordo com seus termos.
Havia várias ameaças militares dos dois lados. Então, o norte fazia ameaças de invasão e o sul também ameaçava entrar em Pyongyang e assim por diante. A população da Coreia do Sul, de repente, acordou em um mundo repleto de estrondos e chamas. Os comunistas realizaram um pequeno ataque repentino através do paralelo 38 e finalmente iniciaram uma guerra de conquista não declarada. O norte é aliado da União Soviética. O sul, favorável aos americanos, é pego de surpresa. Aqui vemos soldados do exército da Coreia do Sul a caminho do fronte. Desesperadamente equipados contra os comunistas do norte e apoiados pela Rússia, eles deram o seu melhor para impedir o avanço do inimigo. Liderada por tanques, as forças comunistas avançaram rapidamente. Em apenas 2 dias, eles já estavam atacando a capital. A Guerra da Coreia fez, na verdade, a Guerra Fria esquentar um pouco. Seul é rapidamente dominada pelos norte-coreanos. As Nações Unidas não completaram nem 5 anos. Mas elas respondem imediatamente. Em 2 dias, elas ordenam que tropas da ONU sejam enviadas à Coreia. Uma força das Nações Unidas foi criada, embora ela tenha sido liderada mais pelos Estados Unidos. O envolvimento da ONU foi crucial, porque isso nos deu legitimidade. As pessoas do mundo livre que representam as Nações Unidas deram sua resposta e os Estados Unidos, em uma decisão imediata, já entraram em ação. Então as Nações Unidas, na verdade, pouco tempo depois de sua criação, começaram a combater na guerra. Não é um ato pacificador. Elas escolheram um lado da guerra e isso causou muitas complicações a longo prazo. Para o mundo livre, essas ações para conter os comunistas são bem-vindas, independente das consequências. Apesar de demonstrarem confiança, as tropas da linha de frente das Nações Unidas correm perigo devido à falta de provisões. Nós não estávamos preparados. Nós estávamos sem estratégias e sem equipamentos. Mas logo, mais tropas do mundo todo chegaram. As tropas britânicas foram as primeiras a se juntarem às tropas americanas. Elas vão exercer um papel muito importante na mais nova batalha contra a dominação comunista. Meu irmão mais velho lutou na Guerra da Coreia como um soldado do Serviço Nacional. Mas ele não fala sobre isso porque foi o inferno. O apoio da União Soviética à Coreia do Norte rapidamente se torna óbvio. Este é o piloto norte-coreano que voou um avião militar MiG-15 feito pelos russos para derrotar as Nações Unidas. Eles também têm este carro blindado feito pelos russos, munido de um canhão de 76 milímetros. Aquelas marcas claramente demonstram sua origem soviética. Esta não é apenas uma guerra coreana. É uma guerra por procuração. Um conflito entre a União Soviética e o Ocidente, que ocorre em solo coreano. Eu gostaria de perguntar de quem são as tropas que estão atacando dentro do país de outro povo. Quem tem influência e poder para acabar com a invasão do exército da Coreia do Norte? A União Soviética. Independente de ser uma guerra por procuração, é tanto uma terrível guerra civil quanto um conflito global. Soldados de 16 países membros das Nações Unidas, desde o Reino Unido e o Canadá até a Turquia, a Tailândia e as Filipinas, se juntaram à luta. Estima-se que 1.200.000 combatentes morreram e muitos outros ficaram gravemente feridos. Eu vi 3 tanques. Eles atiraram com uma metralhadora até acabarem com meu antebraço esquerdo. Eu caí no chão e tentei fugir me arrastando quando eu vi um deles sair do tanque e vir na minha direção. Ele atirou 3 vezes no meu peito e um desses tiros conseguiu me atingir. Em seguida, ocorre uma reviravolta no conflito. Um dos nossos operadores de câmera acompanhou o voo de uma missão para levar os suprimentos aos batalhões das Nações Unidas cercados pelo inimigo. Munição, comida e água foram precisamente lançadas em paraquedas.
À medida que as tropas das Nações Unidas avançam, os relatórios das notícias ocidentais demonstram confiança. As primeiras imagens da reocupação de Seul pelos sul-coreanos mostram os fuzileiros da República realizando operações de rua. Seguindo o brilhante trabalho da Guarda Avançada da Marinha Americana, essas tropas procuraram, interrogaram e expulsaram invasores norte-coreanos que permaneceram na cidade. Retomar Seul não foi nada fácil. E era impossível evitar a morte de vários civis durante o processo. Estima-se que mais de 20 mil foram mortos. E agora, com autorização das Nações Unidas, as tropas cruzarão o paralelo 38 para acabar com a história de agressão da Coreia do Norte. As forças comunistas derrotadas são forçadas a voltar para o canto da península que eles haviam tentado conquistar. As tropas das Nações Unidas avançam o mais rápido permitido pelo terreno excruciante. As tropas da ONU percorrem quase toda a Coreia do Norte, até chegarem à fronteira com a China, o rio Yalu. A vila de Haesongjin está localizada às margens do Yalu, em frente à Manchúria. Aqui, soldados da 7ª Divisão ergueram postos. A situação realmente mudou de repente. Tudo graças aos soldados americanos e seus oficiais, que conseguiram rapidamente tamanha vitória. Em dezembro de 1950, todos parecem acreditar que a guerra acabará em breve. Até mesmo o pior dos invernos pode ser suportado quando a vitória está logo à frente. O inverno coreano começou bem rápido. Vejam como os arrozais acabaram se tornando pistas de patinação. Mas uma ameaça a esses soldados, à Coreia e a todos os outros está prestes a chegar. A próxima intervenção levará o mundo ao auge da guerra nuclear. A entrada inesperada de 300 mil comunistas chineses do outro lado da fronteira de Manchúria pode muito bem causar a Terceira Guerra Mundial. O problema foi que, quando as forças americanas e da ONU entraram no norte, elas avançaram até a fronteira com a China, que estava relutante em se envolver. Isso faz sentido, porque eles já tinham terminado sua própria guerra civil destrutiva. Mas assim que eles sentiram que sua soberania podia estar ameaçada, eles invadiram. O grande poder dos militares chineses se alastra. Lá embaixo, cerca de 20 mil soldados americanos estão, de alguma forma, suportando o inverno rigoroso e enfrentando tempestades de neve, cercados por hordas de forças comunistas chinesas nas colinas. Sim, a situação é tão complicada e perigosa quanto vocês conseguem imaginar. Houve várias mortes por congelamento ou provocada pelo inimigo, e um grande número foi retirado de lá em aeronaves. É também um péssimo lugar para travar uma guerra. Porque as montanhas são mortais para a infantaria. E o outro problema é que é frio. O tempo frio era insuportável. Enquanto os comunistas seguem para Taejon, nós recuamos para o outro lado do rio Kong. Tudo parece estar perdido para a Coreia do Norte. Apesar do apoio tático dos aviões militares, as forças da ONU são obrigadas a se retirarem. Em abril, a 29ª Brigada foi a mais atingida pelo ataque chinês. E o apoio dos soldados de Gloucester e das tropas de morteiros salvou a situação. Apenas 50 dos 600 soldados do batalhão voltaram. A Guerra da Coreia se torna um banho de sangue. Sangue que não é apenas dos combatentes. Para centenas de milhares de civis que tentaram desesperadamente fugir do avanço comunista, a jornada para o sul foi um pesadelo devido ao frio, ao cansaço e à confusão. Crianças que não tinham envolvimento algum com a guerra sofreram as duras consequências como todo mundo. Coisas terríveis foram feitas pelos dois lados, com certeza todos reconhecem isso.
Houve vários massacres dos dois lados da fronteira. Isso é particularmente parte do problema de se ter uma guerra, que é tanto guerra civil quanto uma guerra internacional. E foi quase uma terceira guerra mundial. Então os civis tiveram que aguentar o sofrimento. Apesar de todas as dificuldades, mais de 1000 órfãos coreanos foram retirados em aeronaves. Como o capelão da 5ª Força Aérea explicou, nós não podíamos deixar aquelas crianças lá para morrer. Um dos aspectos tristes de se ter civis no meio de um conflito ou de uma batalha é que eles não têm ninguém. Enquanto os homens e as mulheres em uniformes têm à sua disposição ambulâncias, hospitais, medicamentos, sistemas de evacuação que levam todos eles de volta aos seus países. Nada disso é disponibilizado para os civis. Quando você decide ir à guerra, esse é um dos problemas que você precisa enfrentar. Muitos civis vão morrer. Algo precisa ser feito. Algo drástico. Nós estamos lutando para impedir que os ataques das forças comunistas transformem a Coreia em uma nação escrava. Nós estamos formando nossas forças em conjunto com outras nações livres para enfrentar os perigos do ataque que está se alastrando pelo mundo. A única esperança do mundo é que força das nações livres traga a paz. Ao final de 1950, os Estados Unidos têm mais de 350 bombas atômicas. Mas a pergunta que assombra os Estados Unidos e seus aliados é: quantas bombas a União Soviética tem? Nós estamos dispostos, como sempre estivemos, a negociar acordos honrosos com a União Soviética. Mas nós não iremos nos apaziguar. Em dezembro de 1950, enquanto a maioria das pessoas do Ocidente comemora o Natal, o presidente Truman vive um grande dilema. Eles deveriam evitar o uso da terrível energia das bombas nucleares novamente? Ou a necessidade de uma tática militar vinha em primeiro lugar? O presidente declarou que está considerando usar bomba atômica para interromper a investida comunista incitada pela Rússia. Quando a situação fica muito feia, as bombas nucleares são levadas em consideração. Era um problema coreografado que estava possivelmente saindo do controle. Truman toma a decisão de posicionar a arma suprema e deixá-la a postos. Bombas atômicas são secretamente transportadas para as bases dos Estados Unidos no Pacífico Ocidental. Os Estados Unidos se preparam para lançá-las em cidades e em bases militares da China. Nós já estamos a caminho. Certamente havia pessoas dentro da União Soviética fortemente favoráveis ao uso de bombas atômicas. Obviamente, em situações de guerra como essa, sempre há o risco. Se as Nações Unidas cederem as forças da ofensiva, nenhuma nação permanecerá em segurança. Se a ofensiva conquistar a Coreia, nós podemos esperar que isso se espalhe pela Ásia, Europa e por todo o hemisfério. Não é exagero dizer que esse problema é o pior de todos e assola o mundo agora. O povo teme que os ataques nucleares na Coreia possam causar uma retaliação soviética na Europa. Truman adia o ataque. Ele espera que não haja necessidade de utilizar essa arma lamentável. Mas a decisão final está nas mãos das Nações Unidas. Mais uma vez, a civilização, até onde sabemos, será poupada de uma aniquilação nuclear. E essa não será a única vez. A comunidade internacional, ainda em estado de alerta, se esforça para descobrir como os soviéticos adquiriram a bomba atômica. Em 1951, a Guerra da Coreia continua. O presidente Truman posicionou bombas nucleares. Mas agora, a União Soviética também tem a bomba. Muitos se perguntam, como os soviéticos descobriram o segredo da bomba? Começa o intrigante mundo da espionagem.
Portam sob o destaque do primeiro julgamento por espionagem atômica. Deixa o Tribunal Federal de Nova York. A invisível guerra de espionagem e contra-espionagem que acontece o tempo todo é uma guerra que às vezes é divulgada ao público e outras não, mas que é muito importante para as nações prepararem as defesas para sua independência. Espionagem. Um mundo secreto de fraudes e agentes duplos é o único campo de batalha constante da Guerra Fria. Ele é acusado, junto com Julius Rosenberg, um engenheiro, de conspirar com a Rússia e fornecer segredos vitais sobre a bomba atômica. Vários grandes engenheiros e cientistas, como os Rosenbergs, cresceram em Nova York e, sem dúvida, faziam parte do socialismo internacional e dos círculos de esquerda. Harry Gold é visto aqui na Filadélfia logo após receber a postergação da extradição para o julgamento em Nova York. Ele é acusado de divulgar segredos sobre a bomba para a Rússia. E uma mulher americana, Judith Copeland, funcionária do Departamento de Justiça, foi presa com cópias datilografadas de documentos secretos. A capacidade soviética de conseguir segredos e informações sobre a bomba atômica foi uma das grandes conquistas dos soviéticos e um fracasso para a inteligência americana. Já que os Estados Unidos e outros países do Ocidente são democratas, seus cidadãos apoiam vários pontos de vista políticos. Alguns acreditam até mesmo no comunismo. Algumas pessoas simpatizavam com aquela filosofia. Então isso levou à espionagem soviética várias dessas pessoas que trabalhavam no projeto de Manhattan. E aí eles puderam recrutá-las e obter a sua cooperação. Às vezes, nem ofereciam dinheiro, só diziam: você não pode deixar só uma potência ter essa competência. Surge uma teoria nova e inusitada. O mundo pode ser um lugar mais estável agora que os dois lados possuem a bomba atômica. Você podia argumentar que o retrocesso dos dois lados, na verdade, criava um certo tipo de garantia de que ninguém iria dar o primeiro golpe. É uma perspectiva sombria da Guerra Fria. Alguns se tornam traidores e apoiam ativamente a União Soviética. Uma obrigação de todo comunista, um dever de qualquer comunista era contribuir com a Revolução Mundial e tornar o mundo todo um mundo socialista. Os russos se concentravam nas bases fundamentais das técnicas de espionagem, como armadilhas sexuais, mulheres, dinheiro, drogas, etc. Logo depois, uma traição ocorre no Reino Unido. Em 1951, o mundo inteiro foi surpreendido ao ficar sabendo do desaparecimento de dois diplomatas. Os diplomatas são Guy Burgess e Donald McLean, dois integrantes do grupo de espiões Cambridge Five, que se tornaria famoso. Burgess e McLean conspiravam com... ninguém sabe com quem. Eles com certeza não iam ter uma vida muito agradável se tivessem ficado no Ocidente. Então, confirmaram que eles foram para a Rússia. Eles eram um grupo de espiões e, na verdade, só conhecemos quatro. O quinto apenas suspeitava-se que deveria ser britânico. Sabiam dos últimos segredos sobre competência nuclear durante a Segunda Guerra Mundial. E um pouco depois disso. E eles revelaram os segredos para os russos. E isso foi desvantajoso. As ações de Kim Philby, Anthony Blant e de um quinto homem misterioso aumentaram o senso de paranoia dos governos ocidentais. Qualquer comunista é tido como suspeito. Comitês de investigação e processos judiciais nos Estados Unidos, comandados pelo senador Joseph McCarthy, saem completamente do controle. É claro que em relação à guerra, estamos contra a metade comunista do mundo. A guerra não foi iniciada por nós. Só dá para acabarmos com ela por meio da vitória final.
Bom, existem dois ou três tipos de espiões. Aqueles que têm um disfarce oficial. Eles têm um passaporte diplomático e aí são geralmente pagos e declarados personas não grata. E isso quer dizer que eles têm 48 horas para voltar para a Rússia ou voltar para cá. Se eles são agentes que se infiltraram mais além, sem um disfarce oficial e são pegos, aí eles podem ser presos por 25, 30 ou 40 anos. As audiências do comitê se tornam uma caça às bruxas. Qualquer americano suspeito de ter relações com os comunistas pode ser acusado de traição. Edward J. Fitzgerald, eu me recuso a responder essa pergunta pelo fato de qualquer resposta que eu der pode acabar me incriminando. Centenas de americanos são presos. Milhares perdem seus trabalhos. O senhor acha que pode ser culpado de algum ato contra a nação americana? Lutar contra o comunismo e me empolgar um pouco é um ato contra a nação americana? Então eu devo ser culpado desse crime. Francamente, macartismo é chamar um homem de comunista e apenas depois provar que ele era mesmo. McCarthy provavelmente tinha razão. Mas as coisas meio que saíram do controle e ele se tornou seu pior inimigo. O macartismo aumenta a perseguição contra qualquer um simpatizante aos comunistas. Mas julgamentos como esses acontecem nos Estados Unidos desde a Segunda Guerra Mundial e são conduzidos pelo diretor do FBI, John Edgar Hoover. O comunismo, na verdade, não é um partido político. É um estilo de vida. Um estilo de vida maligno e cruel. Ele revela uma condição semelhante a uma doença, que se espalha como uma epidemia. E igual às epidemias, a quarentena é necessária para impedi-lo de infectar essa nação. Os meios de comunicação da época estavam de olho em todo o mundo, até mesmo em empresas cinematográficas em Hollywood. Ao investigar supostos comunistas em Hollywood, o Comitê de Atividades Anti-Americanas em Washington ouviu o testemunho de várias personalidades cinematográficas. O senhor já foi membro de algum partido comunista? Vou formular minha pergunta do único jeito que qualquer cidadão americano pode formular sua resposta a uma pergunta que invade completamente seus direitos. Então, o senhor nega. O senhor se recusa a responder a pergunta. Isso é correto? Eu já lhe disse que todas as minhas crenças, meus posicionamentos estão de acordo com a Declaração de Direitos e não são crimes. Retire este homem do comitê. A paranoia, associada ao envolvimento soviético, ao envolvimento com inteligências, meio que chegou ao ponto de quase deixá-los debilitados. Em todos os lugares, a paranoia começa a controlar todas as manchetes sobre os Estados Unidos. E do outro lado do mundo, os acontecimentos da Guerra da Coreia sofrem uma reviravolta perigosa, conforme a Rússia envia mais do que dinheiro e armas para os esforços de guerra. A Guerra da Coreia é o primeiro grande acontecimento militar da Guerra Fria, na qual o Norte recebe assistência da China e da União Soviética, e o Sul é protegido pelos Estados Unidos. Em janeiro de 1951, os chineses comunistas querem obrigar as forças das Nações Unidas a se retirarem. Mas, de repente, os chineses param de avançar na Coreia. Eles ficaram sem suprimentos. A União Soviética devia estar fornecendo arma a eles, mas os chineses aparentemente estavam bem descontentes com os suprimentos que chegavam da União Soviética. Há boatos de que as pessoas na China, os voluntários, dividiam armas entre eles ou tinham armas antigas que não funcionavam direito. Truman suspende os ataques. E os espectadores do conflito respiram aliviados. Tirando vantagem da situação, os aviões americanos atacam as forças chinesas suspensas. As forças aéreas começam a exercer toda a sua influência durante o conflito coreano. Os B-29 realizam um ataque em massa. Nós capturamos cada onda de choque de bombas lançadas para destruir o alvo. Estamos a caminho. Eles bombardearam as cidades da Coreia do Norte usando bombas incendiárias. Eram ataques de napalm. E isso causou danos enormes. Muitas das casas eram muito mal construídas. Elas tinham, sabe, telhados de palha. Então, elas incendiavam facilmente.
A maior parte da Coreia é bombardeada para o esquecimento. Foi o bombardeio mais intenso desde a Normandia. No meio de 1951, os exércitos da Coreia do Sul e do Norte se enfrentam praticamente do mesmo jeito que haviam começado um ano atrás. Diálogos de paz começam. Os integrantes da guerra comunista e os opositores das Nações Unidas estão se dando bem, embora haja relatos que foi difícil chegar a um consenso dessa vez. O general comunista Nam II conduziu suas delegações ao local acompanhado pelo destacamento das Nações Unidas e pelo almirante Joy. Pouco tempo depois, foi relatado que os comunistas finalmente concordaram em acabar com o conflito existente. Mas ainda havia complicações. Um dos maiores problemas dizia respeito aos prisioneiros de guerra. Devido à Convenção de Genebra, os dois lados deveriam mandar os prisioneiros de guerra de volta ao lugar de onde eles vieram. Mas isso, na verdade, foi bem complicado na Guerra da Coreia. Muitos prisioneiros comunistas acham que não é seguro voltar para casa. Alguns deles recusam sua liberdade. 3.600 prisioneiros comunistas participaram da revolta e as pequenas tropas das Nações Unidas tiveram que atirar neles para não serem massacrados. Os prisioneiros de guerra das Nações Unidas estão sendo feitos de reféns na Coreia do Norte. Mais tarde, relatos mostram as atrocidades cometidas nos prisioneiros. Bom, eu fui preso em uma cela solitária por organizar comitês de fuga e outras atividades ilegais no campo. Havia várias maneiras de repressão. Eram celas, agressões, comida ruim. É, eu perdi a minha visão do olho esquerdo, mas eu espero conseguir a minha visão de volta. Ao mesmo tempo, no fronte, o massacre continua. Enquanto os negociadores comunistas tentam de todo jeito manter os acordos, homens dos dois lados estão morrendo em ataques. O grande problema é Stalin. Ele força os chineses a continuarem guerreando para ele poder estudar as armas e as técnicas dos seus inimigos da Guerra Fria. Está bem claro que a União Soviética tinha uma visão muito instrumentalista da Guerra da Coreia e eles iam usar isso da maneira que melhor atendesse aos seus interesses. Agora temos um duelo de gigantes, um avião naval americano e um MiG-15 russo. Essas são as primeiras imagens do avião de caça soviético com asas em flecha e é a primeira vez que um avião de guerra-jato é exibido pelas telas. Na época, era um segredo bem escondido o fato de muitos pilotos desses aviões não serem norte-coreanos e nem mesmo chineses. Eles são russos. Nesses conflitos aéreos, os Estados Unidos e a União Soviética se enfrentam diretamente na Guerra Fria, pela primeira vez. As superpotências da Guerra Fria se confrontam no céu, acima da Coreia. Então, sim, eles mandaram pilotos para lá e forneceram uma certa quantidade de equipamentos para os norte-coreanos e para os chineses. Mas eles tinham o cuidado de não mandar tropas terrestres para não causar, com isso, a eclosão da Terceira Guerra Mundial. Em março de 1953, o destino nos dá uma ajudinha. Quando Moscou noticiou ao mundo que a vida de Stalin tinha chegado ao fim, todos ficamos surpresos por não esperarmos isso. Agora, Moscou está de luto pelo homem de origens humildes que governou do esplendoroso Kremlin e exerceu influência não apenas na União Soviética, mas também em países partidários. A morte do homem que estava há tanto tempo propagando o comunismo pelo mundo todo deve causar diversas consequências. Os motivos para acreditar em uma mudança favorável na política soviética são pequenos, mas não faz mal ter esperança. O sucessor de Stalin é George Malenkov, um homem que não é conhecido pela sua boa índole. Ainda assim, contrariando a todas as expectativas, Malenkov acaba com o impasse. Devido à grande resistência por parte da Coreia do Sul, ele convence a China e a Coreia do Norte a acabarem com a guerra. Em julho de 1953, eles assinam um armistício. O governo da Coreia do Sul era contra até a assinar um armistício no final da guerra. O armistício foi assinado pelos Estados Unidos e não pelo governo da Coreia do Sul. Esse é um dos maiores obstáculos para resolver os problemas da Península Coreana hoje. Seguindo o acordo de trégua,
As forças opositoras estão se afastando umas das outras. Foi delimitado um espaço entre elas para formar a zona desmilitarizada. As pessoas estavam ansiosas, porém, pouco felizes. Nós paramos os ataques. Isso foi muito significativo para os soldados e suas famílias. E vai permitir que a Coreia se cure de algumas de suas graves feridas. Eu sou grato por tudo isso. Essa seria uma boa hora para as Nações Unidas olharem para trás e refletirem sobre sua função e sobre o que elas fizeram pela ordem global na era da Guerra Fria. Eu acho que a participação da ONU na Guerra da Coreia fez com que fosse muito mais difícil assumir uma posição neutra na Guerra da Coreia. A Guerra da Coreia chega ao fim e as fronteiras territoriais continuam praticamente iguais ao que eram quando o conflito começou. À medida que as ações militares entre o Norte e o Sul diminuem, a corrida entre o Ocidente e o Oriente fica mais acirrada, com o lançamento de uma nova arma, capaz de uma destruição inimaginável. Em abril de 1955, o conflito coreano terminou. O Norte e o Sul continuam sendo inimigos, mas não estão mais em guerra. Agora, com a esperança de mostrar sua superioridade sobre os adversários comunistas, os Estados Unidos testam uma nova arma, a mais aterrorizante. Em menos de um minuto, vocês verão a explosão mais poderosa já testemunhada por olhos humanos. O lançamento das bombas atômicas no Japão em 1945 foi apenas o começo. Desde então, os Estados Unidos passaram a desenvolver uma arma mil vezes mais poderosa. Esse é o primeiro teste completo de um dispositivo de hidrogênio. Se tudo correr bem, nós entraremos na era termonuclear. A bomba de hidrogênio é tão aterrorizante que até as pessoas que trabalharam nela questionaram seu uso. As complicações técnicas da bomba, seu papel destrutivo colossal e a facilidade para lançá-las devido aos novos métodos de guerra de foguetes me convenceram de que mesmo que nós estejamos em uma grande guerra de novo, elas causariam a destruição de nossa ilha natal como um centro industrial. Tinha tamanha energia que mesmo aqueles que ajudaram a inventá-la não conseguiram medi-la. A bomba de hidrogênio poderia fazer os estragos da bomba atômica original parecer a menos. O Pacífico é o lugar escolhido pelos Estados Unidos para testar a bomba de hidrogênio. Aqui entre o vasto oceano, longe da habitação humana. O cenário é o atol de Enewotok, uma cadeira remota de atóis de corais que está prestes a receber o impacto monstruoso de uma detonação colossal. Eles se posicionaram no centro do atol e ao redor da cobertura que abrigava a bomba de hidrogênio. Instalaram vários tipos de dispositivos de medida. E começa cinco, a contagem quatro, dos últimos quatro, segundos. Três, dois, um. As ondas formadas pela primeira bomba de hidrogênio do mundo vão em direção aos espectadores. Fascinados, eles assistem a algo nunca visto antes. Dona de uma energia fantástica, a bomba é uma excelente adição ao arsenal de armas. As bombas nucleares são muito necessárias. Infelizmente, deveriam ser desnecessárias. Mas é como libertar um gênio da lâmpada. A bomba de hidrogênio é o resultado de uma fusão. Um impressionante lançamento de energia ocorre quando os átomos são divididos e fundidos em etapas. Mais tarde, um helicóptero foi até lá e descobriu que a ilha desapareceu completamente. Só havia água e uma cratera profunda. As outras ilhas do atol foram danificadas e queimadas. Tudo nelas foi destruído ou derretido pela explosão. Com a bomba de hidrogênio, os Estados Unidos conseguem ser novamente a única superpotência do mundo. Um soldado sabe
assim como uma nação deve saber, que a integridade, protegida pela força, é o único caminho garantido para a paz. Os Estados Unidos estão prestes a lançar a primeira bomba de hidrogênio aérea em Bikini. Luzes de radar marcam o alvo enquanto um bombardeiro a 14 quilômetros de altitude se posiciona para lançar a cerca de 15 mil metros. As primeiras imagens divulgadas foram captadas a 80 quilômetros de distância. Os americanos não estão apenas vencendo a corrida armamentista, eles estão dominando-a. Agora eles têm o poder de tirar a União Soviética do mapa instantaneamente. Os 14 países da OTAN estão mais uma vez protegidos pelo escudo nuclear americano. Se me permitirem dizer isso, membros do Congresso, tenham muito cuidado acima de tudo. Portanto, não lancem as bombas atômicas enquanto estiverem certos, mais do que certos, que outros meios de preservar a paz estão ao seu alcance. Mas a sensação de segurança não vai durar muito. Churchill e Eisenhower ainda não estão cientes de que a União Soviética já testou uma pequena bomba de hidrogênio. 18 meses depois, a União Soviética faz uma bomba de hidrogênio em tamanho natural. Tão poderosa, a ponto de ser detectada no Ocidente. A maior detonação que já detectamos de uma bomba de hidrogênio lançada pelos soviéticos, eu acho que foi de quase 100 megatons. É 10 mil vezes mais poderosa que uma das bombas usadas na Segunda Guerra Mundial. Então a escala da coisa saiu do controle. O mundo inteiro fica aterrorizado ao saber das consequências que uma bomba de hidrogênio pode causar se for lançada em populações humanas. Em outra comparação, a explosão mediu cerca de 5,5 km de diâmetro. É esse o efeito que teria em Nova York com o Empire State Building no centro. Qualquer capital pode ter sua área central detonada. Nós praticamente já estávamos esperando o inevitável. Vivíamos todo dia com essa angústia de que logo iria acontecer. É impossível vencer uma guerra contra essas armas. Um escultor italiano que faz caricaturas em máscaras sonhou com um final feliz para essa história toda. O Sr. Eisenhower e o Sr. Malenkov, pelos seus olhos, construíram a próxima grande arma, a bomba de hidrogênio. A guerra eliminará a maioria das vidas do planeta. Em 1955, a guerra nuclear entre o Oriente e o Ocidente está tão intensa que pode acabar resultando na destruição mútua assegurada. Porém, com a colaboração dos dois lados, encontrou-se uma solução. No lugar das bombas de hidrogênio, bombas da paz. Em fevereiro de 1960, uma grande operação de espionagem é descoberta. Um avião de espião sobrevoa o espaço aéreo da União Soviética a uma baixa altitude. Os soviéticos atacam o avião e ele cai perto de Ekaterimburgo. Em uma exibição em Moscou estão os supostos destroços de um avião espião U-2, que a Rússia diz ter derrubado com um foguete. Há ainda fotografias de injeções letais e outros equipamentos que foram achados com o piloto. Foi mesmo um grande feito técnico fazer o U-2 realizar o reconhecimento aéreo da União Soviética. O avião é o U-2, um avião de altas altitudes que estava sendo mantido em segredo. Ele estava em uma missão para tirar fotografias aéreas das bases militares soviéticas. Nós achamos que um grande erro foi cometido, sabe? Foi assim que nós entendemos. Como um piloto americano teria sido abatido pelos russos? Nós devemos ter errado em algum lugar. O ataque foi mesmo uma grande vitória para a União Soviética. A possível execução de 4 membros da tripulação e a prisão de outros 2 sob falsas acusações de espionagem é uma grande afronta ao direito de todas as nações. A sentença máxima por espionagem é a execução. A Guerra Fria começa a se tornar bem pessoal. Estamos no Salão das Colunas, em Moscou, já visto antes em muitos outros julgamentos russos. E dessa vez, Francis Gary Powers, piloto do avião espião americano U-2, derrubado pela Rússia, enfrenta os juízes com compostura.
Ele manteve a dignidade durante o julgamento, apesar de sua vida estar possivelmente em jogo. Ser condenado à morte por espionagem devido às circunstâncias, eu acho que era possível. Eu acho que os soviéticos estavam tentando passar uma mensagem. Podemos ver o Capitão Power nessas gravações feitas há algum tempo. A esposa e os pais de Gary assistiram a maior parte do julgamento, o que foi terrível para eles. O julgamento aberto ao público é aplicado para humilhar os Estados Unidos. A verdade é uma só. Quando uma nação precisa de atividade inteligente, não há tempo para a vigilância ser negligenciada. Foi devido ao desempenho de um desses programas de inteligência que os incidentes com os U-2, acompanhado por todos, ocorreram. A pena foi de 10 anos. Então, francamente, foi bem triste para os Estados Unidos terem um de seus pilotos sendo prejudicado de tal maneira. Também foi triste para o povo. E você consegue sentir isso, como é ser envergonhado politicamente desse jeito. Os dois lados agora estão empatados na corrida armamentista que define a Guerra Fria. E alguns acontecimentos, como a tentativa de uma revolução na Hungria e a crise dos mísseis de Cuba, vão aumentar ainda mais a tensão. Esta é a era da destruição mútua assegurada do Mad World.